Cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que nos têm ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Então, que possamos entrar lá determinado. Não preciso nem falar para vocês pensarem na família da gente, nas pessoas que estão torcendo pela gente, acreditando na gente, porque isso já está plantado dentro do nosso coração, meu. Agora é entrar lá dentro e dar o sangue, porque lá fora tem pessoas torcendo e acreditando e dispostas a ajudar se for preciso. Beleza? Vamos com Deus.
Yeah.